Olá, esse é o vestido Sonidos de Amor 2, esse aqui é a cor cereja, que chegou aqui no bazar, o cereja e o verde. Ele é novo com tags, eu vou mostrar os detalhezinhos dele. As alças são reguláveis, alças fininhas. Ele tem esses detalhes de babadinho no busto, em tule poá, é um tule mais macio. Tem o recorte aqui, fica bem certinho. Ele é acinturado. E aqui, ó, ele é todo de tule poá. Tem um babado aqui, deixa eu mostrar. Ó, aqui ele tem um babado na barra. Tá? Essa barra aqui é original. Ele é todo forrado, ó, tule. E aqui tem o forro em poliéster. Ele é um modelinho bem versátil, que dá para você usar tanto numa festa, e até para usar com tênis e com uma jaquetinha jeans, ou com uma baby look amarradinha por cima, fica super legal também. A parte de trás, o fechamento é por zíper invisível. A composição do tecido é 100% poliéster. O forro, 100% poliéster tule. Então ele é todo em poliéster. Esse aqui que está disponível na lojinha, ele é tamanho P. Eu tenho ele disponível também na cor verde. É um tom super bonito também. Esse também é P, também é novo com tags. Ó, detalhe da saia. Aí na cor verdinha. Os dois estão disponíveis no nossa página no Instagram, ladylike.bazar. E aí, para verificar a disponibilidade, é só entrar lá no nosso Instagram, segue lá a página para ver as novidades. E também segue o nosso canal no YouTube para receber as resenhas.